Olá, começa agora mais uma edição dos 60 Segundos. Recomeçaram nesta segunda-feira as obras para a duplicação da Avenida Beira-Rio, em Porto Alegre. O prazo para o término é abril de 2014. 401 árvores devem ser replantadas pela Prefeitura. As concessionárias Convias e Sulvias anunciaram hoje o encerramento dos contratos com as rodovias dos polos de Lajeado e Caxias do Sul. Os trechos foram devolvidos para o Estado. Em Porto Alegre, o Hospital de Clínicas e o Grupo Hospitalar Conceição necessitam de doadores de sangue. As doações podem ser feitas de segunda a sexta-feira, em horário comercial, e aos sábados até o meio-dia. Para ser doador, é necessário ter entre 16 e 68 anos, pesar mais de 50 quilos e estar em bom estado de saúde. Termina aqui mais uma edição dos 60 Segundos, da redação do Editorial J, Rafael Silva.